Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Marketing Digital Efetivo 2.0. No vídeo de hoje eu quero trazer mais uma dica sobre copywriting. Nesse vídeo eu quero falar sobre os três fatores determinantes de uma copy de alta conversão. Também eu quero mostrar detalhadamente o que leva o cliente a comprar o seu produto e como você pode falar de uma forma persuasiva para motivar, convencer, persuadir o seu cliente a comprar o seu produto ou o seu serviço. Então, vamos agora para a telinha do meu computador, que eu vou mostrar para você o que leva o cliente a comprar o seu produto. E descobrindo esses segredos, daqui em diante, todas as vezes que você for criar um vídeo, todas as vezes que você for criar um artigo, um review, enviar um e-mail, você vai utilizar esses três fatores determinantes para a escrita de uma copy persuasiva. Então vamos lá. Bom, estamos aqui dentro de um mapa mental. Aqui é o módulo 3 do meu curso de copywriting e nós estamos dentro do módulo 3, aonde é chamado de hackers mentais, que são os gatilhos de influência que faz com que o cliente compre o produto ou serviço. E dentro desse módulo eu vou abordar todos esses gatilhos aqui que você pode ver que são influenciadores e que faz com que o cliente tome a decisão de comprar um produto ou um serviço. Então, vamos aqui para essa aula: gatilhos mentais, fatores de compra dos clientes. E aqui nós iremos estudar esses três estágios bem definidos de uma copy de alta conversão. Olha só, em primeiro lugar, uma das coisas que você precisa saber é que 90% das nossas decisões são tomadas pela emoção, ou seja, pelo nosso cérebro emocional, também conhecido como o sistema límbico, e é nele que surge o real porquê da compra. Então, olha só. Utilizamos o cérebro inteligente, também conhecido como neocórtex. Daqui a pouquinho eu vou exemplificar cada um desses cérebros aqui nessa imagem. O neocórtex, nós utilizamos ele para encontrar motivos racionais, como e o que, como dados, fatos, informações para impedir a decisão tomada pela emoção. Ou seja, o cérebro límbico, o sistema límbico, ele é responsável pelas nossas emoções. Então, 90% das nossas decisões são tomadas através da emoção, ou seja, através do sistema límbico, esse cérebro emocional. Já a outra parte chamada de neocórtex, eu costumo dizer que ele é um firewall. Ele é o firewall do nosso cérebro, porque ele é responsável pela razão, pelas tomadas de decisões racionais. Então ele, para nos proteger, que é uma autopreservação, ele vai fazer de tudo para evitar que eu e você venhamos fazer uma compra ou tomar uma decisão que possa vir nos prejudicar. É por isso que todo bom copywriting, ele nunca vai tentar vender um produto ou um serviço utilizando lógica. Claro que em uma mensagem de venda existe a parte lógica, e eu vou mostrar daqui a pouquinho, mas podemos dizer que a maior parte do nosso discurso tem que ser emocional. Se não for emocional, o cliente ele vai encontrar vários obstáculos para não fechar a compra. Então, olha só. Quando você consegue conversar com o cérebro emocional do seu potencial cliente, você andou 90% do caminho. Ou seja,
Os 10% de lógica que o neocórtex irá utilizar não será o suficiente para impedir que o cliente feche a compra, porque ele já está 90% envolvido emocionalmente com a sua mensagem de vendas. Então vamos lá. Uma copy de vendas possui três estágios bem definidos. O primeiro estágio é o impacto emocional. O segundo estágio é a persuasão. E o terceiro e último estágio é o fechamento. Vamos falar aqui sobre o primeiro impacto, que é o emocional, e daqui a pouco eu venho aqui nessa imagem para exemplificar. Vamos lá. É aqui que você vai chamar a atenção do prospecto, tirando ele da zona de conforto. Como assim? O impacto é a primeira e a mais importante etapa da Big Idea, ou seja, da sua grande ideia e da copy de venda da sua campanha. É com o impacto que você vai tirar o seu prospecto da zona de conforto e chamar sua atenção, pois sem atenção nada começa dentro de um funil de marketing. Portanto, assim como a persona, passe muito tempo aqui nessa etapa que é a chamada de impacto. Essa chamada de impacto, você precisa utilizar elementos emocionais nessa chamada de impacto, porque a maioria dos seus clientes, onde é que eles estão? Eles estão nas redes sociais, eles estão no Facebook, eles estão no Instagram, eles estão no Google e eles estão no YouTube e também em outros sites de relacionamento, dependendo do seu nicho de mercado. Então, essas pessoas, por exemplo, quem está no Facebook está ali em busca de uma distração. Então, você tem que atrair ele, chamar a atenção dele, agarrar a atenção dele. E a única forma de você conseguir atrair a atenção dessa pessoa que está nas redes sociais, interagindo, curtindo, ali conversando, é através de uma chamada muito forte para que essa pessoa ela possa se sentir atraída por um benefício dessa chamada. Vamos para uma chamada de impacto de um produto sobre copyright, que é a seguinte chamada: como transformar páginas em branco em dinheiro entrando na sua conta bancária todos os dias. Então isso é uma chamada muito forte. Uma chamada muito forte da Empírico. Você gostaria de acordar todos os dias com 200 e um valor que eu não lembro o valor exato, mas vamos colocar R$ 261 a mais na sua conta bancária? Isso é uma chamada de impacto. Por quê? Vai fazer a pessoa parar e refletir. Opa! Como é que eu consigo R$ 261 a mais na minha conta bancária todos os dias? Quando a pessoa se deparar com uma chamada dessa, ela costuma calcular o valor R$ 261 por dia. Quanto que isso vai dar em 30 dias? Ele de cara já sabe que vai ser um valor absurdamente alto. Então, você consegue roubar, atrair a atenção dessa pessoa e agora ela vai parar para assistir o seu vídeo, ela vai clicar no seu link para ir até a sua página e lá você vai agora usar o segundo passo. Você já utilizou o primeiro estágio, que é o impacto emocional, uma chamada forte para agarrar essa pessoa, a atenção dela, tirar ela da zona de conforto, fazer ela prestar atenção no que você está falando, na mensagem que você tem para transmitir para ela. O segundo passo, que é o estágio da persuasão. Você já chamou a atenção, agora você vai gerar interesse. Agora vem a parte racional, é onde você vai argumentar para confirmar a decisão do seu prospecto. Vamos lá. A etapa de persuasão é onde você vai fazer a transição do cérebro emocional para o cérebro racional e para isso você vai usar elementos como história, imaginação e segredo, ainda no emocional. E depois você entra para a parte mais racional,
falando da solução, benefícios, provas e sobre as objeções sobre o produto e o vendedor. Então, olha só. Você agarrou a atenção no primeiro estágio com uma chamada de impacto. Agora, no segundo estágio, vem a persuasão, que é você fazer a transição da parte emocional para a parte racional. Só que essa transição, ela é o tempo todo carregada de emoção e também um pouquinho, uma pitadinha de razão ou lógica, que é mostrando os benefícios, as vantagens que o cliente terá em obter o seu produto ou em contratar o seu serviço. E esses gatilhos emocionais, que nesse módulo nós abordamos mais de 15 gatilhos, um desses gatilhos muito poderoso que você tem que utilizar nesse segundo estágio da persuasão é o gatilho da história. Quando nós contamos história, nós criamos uma conexão quase que imediata com as pessoas. Jesus, quando ele ensinava aos seus discípulos, ele ensinava através de parábolas. O que é parábolas? Parábolas são pequenas histórias para exemplificar. Então, a parábola, a história, ela prende a atenção das pessoas. As pessoas amam histórias. As pessoas amam filmes, séries. Por quê? Porque são histórias contadas de uma forma visual e auditiva. Então isso gera interesse, isso gera conexão, porque as pessoas amam história. Dos tempos primitivos, que o ser humano ele se sentava à roda de uma fogueira para contar, para ouvir histórias. Lá no livro de Deuteronômio, na Bíblia, Deus manda com que os pais contem história para os seus filhos, andando pelo caminho, ou mesmo quando eles estiverem deitados na cama para dormir, em todo o tempo, conte as histórias, como foi que eu tirei vocês do Egito com mão forte. Quando eles atravessam o Jordão, Deus ordena que eles tirem as 12 tribos, um representante de cada tribo, tire do meio do Jordão 12 pedras. 12 tribos, 12 pedras. E cada um levava uma daquelas pedras. E Deus disse: olha, quando os vossos filhos perguntarem que pedras são essas, vocês irão dizer que essas pedras foram tiradas do meio do Jordão quando eu, o Senhor, abriu o mar para vocês passarem a pé enxuto. Aqui eu não estou falando da a travessia do mar vermelho com Moisés, não. Eu estou falando lá na frente, depois, quando Moisés já tinha morrido e quando Josué tinha dado continuidade. Josué foi o sucessor de Moisés. Então, quando Josué estava guiando o povo, ele se deparou com o Jordão. E neste momento, Deus abre o Jordão, fez as águas do Jordão parar, e eles também passam a pé enxuto, e Deus manda eles tirarem 12 pedras, para quando os filhos dele perguntassem que pedras são essas, eles contassem uma história. Então perceba como história, elas são tão importantes, desde lá, do começo da humanidade, que o ser humano ele vem contando histórias de pais para filhos, e até hoje. As parábolas que Jesus contava para os seus discípulos continuam tão vívidas como há 2.000 anos atrás. A história que os pais da nação israelita contava para os seus filhos continua tão vívidas quanto há mais de 3, 4 mil anos atrás. Então, a transição emocional é através de história. Você pode utilizar uma jornada do herói, que aqui dentro do treinamento eu ensino. Você pode utilizar a história do herói relutante, que aqui dentro do treinamento também eu ensino. E tem vários tipos de histórias que você pode contar nessa transição do emocional para o racional. Então, você pode utilizar a imaginação. Por quê? Porque o nosso cérebro emocional, o sistema límbico,
Ele não sabe o que é verdade, ele não sabe o que é mentira, ele não sabe o que é presente, ele não sabe o que é passado, ele não sabe o que é futuro, mas tudo que você conta para ele é como se fosse presente, é como se estivesse acontecendo aqui e agora. Se você começar a contar uma história triste para alguém, você mesmo vai se emocionar porque o seu cérebro, o sistema límbico, o cérebro emocional, ele não sabe que isso aconteceu há muito tempo. É como se isso fosse algo que está acontecendo aqui agora. Então você pode utilizar a linguagem da imaginação. Por exemplo, imagine como seria a sua vida depois que você adquirisse este produto. Imagine você tendo ganhos de 100 a R$ 1.000 por dia. Imagine você agora comprando a casa dos seus sonhos. Imagine você agora dirigindo o carro dos seus sonhos, você podendo viajar o mundo inteiro e nunca mais se preocupando com dívidas. Imagine você não precisar mais acordar 5 horas da manhã, pegar um trânsito infernal e vender 8 horas do seu dia a um patrão por um salário que não é satisfatório, que não dá para você pagar todas as suas dívidas e viver confortavelmente. Agora imagine você ganhando dinheiro sem você precisar vender 8 horas do seu dia. Então, isso aqui é a linguagem da imaginação. Você está fazendo o seu potencial cliente imaginar como será a vida perfeita, o mundo perfeito, cheio de realizações, onde tudo é bom. Então, ele começa a se conectar com a sua mensagem. E essa parte emocional passa a dominar as suas ações e as suas tomadas de decisões. Vamos aqui agora para o terceiro estágio, que é o estágio do fechamento. É o momento da call to action, de colocar todas as cartas na mesa e falar diretamente sobre a promessa do produto. O que é que o seu produto vai fazer? Por exemplo, compre esta caneta e você vai poder escrever cartas para sua namorada, você vai poder assinar cheques, enfim, é um benefício. Compre esse produto e você vai poder gerar mais clientes, mais dinheiro, você vai poder ter mais tempo, mais liberdade. Então você tem que mostrar o que é que o seu produto faz para depois vir a chamada para ação. Como exatamente ele funciona? É um software? É um produto em videoaulas? É um produto no formato de e-book? Como será entregue? Quantas aulas tem? É vitalício? Vai ter algum bônus agregado? Como será a oferta? Qual é o preço? A forma de pagamento? Pode parcelar? Tem algum bônus? E a garantia? Se eu não gostar? Então, você precisa chamar agora o prospecto para ação e mostrar que existe um botão ali por baixo. Basta ele clicar, vai ser levado para uma página de checkout, e nessa página de checkout é totalmente segura e você passa todos os detalhes pormenores para que ele possa fechar a compra. Para finalizar, rapidamente, vamos ver aqui nessa imagem. Olha só, aqui nós temos o consciente, que é memória de curto prazo, que é o neocórtex. Aqui, essa linha que você está vendo aqui, essa linha aqui, olha só, que separa essa corzinha aqui roxa, lilás, dessa outra aqui mais forte, é chamado de fator crítico. Essa linha aqui, esse círculo, ele é chamado de fator crítico, faz parte do consciente, que é a função dele proteger o subconsciente, que é essa parte aqui. Aqui no subconsciente, que é a memória de longo prazo, é onde está tudo, desde a sua infância, as lembranças, as memórias, tudo está aqui. Os hábitos, os bons hábitos, os maus hábitos, as pessoas que fumam, é como se nessa parte do subconsciente tivesse uma gaveta muito grande, cheia de arquivos, e a pessoa já fuma há 3, 4, 5, 10 anos. Então, quando essa pessoa, ela diz, ah, eu vou parar de fumar, ela está falando com a parte racional. Mas quando essa informação chega aqui no subconsciente, ela vai pensar, ah, ele já fuma tanto tempo, então, para lhe proteger, porque sabe que você parar de fumar vai ser algo ruim, você vai ficar triste, você vai ficar deprimido, e a função do subconsciente também é
autopreservação. Então, você não vai conseguir parar porque já tem muito tempo e ele vai tentar te proteger. Então, os bons hábitos estão aqui, os maus hábitos estão aqui, as emoções estão aqui e também a autopreservação. E temos aqui no meio, o inconsciente, que é o sistema nervoso autônomo, sistema imunológico, também conhecido como o cérebro primata. Esse cérebro reptiliano, ele é responsável pelo nosso instinto de sobrevivência. Ele funciona praticamente no automático. Nós fazemos e tomamos várias ações e o nosso corpo tem várias funcionalidades que é controlada por essa parte do inconsciente que é feito de que nós fazemos de forma inconsciente, como por exemplo, a respiração, o batimento do coração, tudo isso é feito de uma forma automática. Você não precisa pedir ou dar autorização para isso acontecer. Então, os atos de reflexo, se alguém joga uma pedra em você, você vai se esquivar automaticamente. Isso é algo instintivo, porque o ser humano tem esse cérebro instintivo, chamado de cérebro primata reptiliano. Ele é responsável pela nossa sobrevivência. Então, se surge um perigo, automaticamente ele vai pensar muito rápido, em frações de segundo, se você fica e enfrenta a situação ou se você foge para se salvar. Então, essa é a função desse cérebro reptiliano. Então, a nossa mensagem de vendas, ela tem que atingir o consciente através de uma mensagem lógica, uma pitadinha de mensagem lógica, racional, que é os benefícios, para que o cérebro racional depois ele venha justificar a compra. Porque 90% das decisões, como eu já disse, é tomada pelo sistema límbico, esse carinha aqui. Então, a nossa mensagem tem que ser praticamente 90% para falar com o subconsciente e também tem mensagens que fala diretamente com o inconsciente, porque ele é um cérebro primitivo, ele está mais ligado ao prazer, à replicação da espécie. É por isso que a mídia usa e abusa de imagens com conotação sexual, porque é uma linguagem visceral que fala diretamente com esse cérebro aqui primata que é responsável por essas decisões relacionadas com a sobrevivência e também com a replicação e a preservação da espécie. Mas aqui é apenas uma aula bônus que eu estou dando para você, mas você encontra muito mais informações aqui dentro desse módulo e em poucos dias eu estarei liberando esse treinamento. É um treinamento completo sobre copywriting, onde eu vou te pegar pela mão e vou te mostrar todos os passos para se tornar um copywriter e você aumentar as suas vendas de produtos, serviços, consultoria, seja lá o que for que você esteja querendo vender. Através deste curso, você vai explodir as suas vendas. Isso eu garanto. Então, espero que você tenha gostado dessa aula. Se gostou, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe um comentário, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.